Na Qualectra, nós atuamos tempo para servir-vos ora com mais de comunibus. Chama no centro de cliente na telefone 0800-0135 de dia luna para dia viernes foi de setor de mente até com setor de noite para turno serviço não off para transita. Se você quer transita para já sabra, também por favor. Para escolher para transita, riba aqualectra.com e aproveitar a mesma hora, põe o documento na cerca para a visita cerca nos vai mais fácil. Sim, sí, Aqualectra su centro de cliente huerta clapa servivo na e momento cubta cumini abo. Hello, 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 hello. Un buon tardi. Y a la vez un buon noche y buon tardi aquí en Holanda. Un día hoppi calor. Pasando mirami, sintas en aquí de un summer mood. No criticami, pero es nanco de viva en Holanda, aquí cuando está pasando de un día a cero que de cae, supuestamente para baja el calor. A ver, a mí si no, a mira, ni un agua cero, un cosa disdique de fin fin, pasa baila ganos, vos sí, tremendo, pero nada de agua cero, al contrario, ahora con el bosco y nubia, ¿no? Pasa baila, shonan el calor, a mira, inmensamente, me senta aquí nana. Pero de un caliente inmenso. Pero me estoy sumamente contento y agradecido a Ángel con usted. Pasó una vez ya viernes. Y ya viernes, ahora que está abierta a Sinabón, la mayoría de gente está buscando un camino para que esta terraza o que está. Pero no estoy, ave para informar, para sombra con que va a venir, ave tiene cosa muy importante para tomar lugar para en conexión con cuál su situación. Y de 4 e nos invita señora Susana Camila Römer, que viene a conversar con él arriba algún punto que está muy discutible y día aquí, pero también algún punto que abordo atender también a hoy aquí en Holanda de Rex Ministerat. Para sobre a hoy estaba también Rex Ministerat y no será toma alguna decisión sobre de ya, yeah, de ser extranjero, ¿no? No sabes así, ¿no? Y con que va a venir, ya, es cosa que puede ser, ya, no hay manera de nos esperar o verwacht. La gama que me está pidiendo para like y share el programa, ya, es tanto, más tanto gente para informar y escuchar también todo lo cual que nos va a conversar hoy junto con la señora Susana Camila Römer. Prometo que me pasa para la señora Römer, la gama Discord, boom. Riba es special de cada día con papagayo te ofrece para el weekend aquí. Botín para anoche, dos para dos personas, deal de $129, es un de tres personas, $169, y es un para un villa, cuatro personas. Para $209. Vamos a crear esta tana, mas mira, hopi en esta crítica con Ángel no ha organizado nada para esta tana. Entonces, vamos a obra junto con el Yuna, van a organizar algo especial para esta tana. Con que vai vini, nan tambita, contribuir tur día de nuevo con Cas, con Yuna, con Skol y turcos con nosotros, mister. Llegamos a la cabo aquí, es un pida, su papagayo también, es un good sponsor, nos para nos campaña con nos team, de like, tech y share. Nos damos un vista chiquito, de que papagayo está ofrece.
Ese idiota papagayo y nos para mira lo cual el papagayo tinta ofrecer, no que tu mamá es tiempo, mi vaina hora de día con mi invitado, con la señora Camelia Römer. Buen tarde y buen vini, cercanos de un programa. Awe. Dankie, bon tardi Turende, bon occi na Olanda. Buenas noches, buenas noches. Buenas tardes, de hopi, hopi calor. Ni na corsa uno da sin aquí, señora. Serio. Pero No, ya, Olanda no está tiene lucha. un Sí, está es manera un forno. Anto, no, es viento, viento de la gadidez ya. Na corsa con un viento te pasa, va y vini. Pero aquí nana, es viento de la gadidez ya, de manera que. Gente, la atmósfera está chupa, tú repiendo, va con mí. Pero no está, si nos ves y no esté ahí. Señora, ¿cómo va el día aquí? ¿Cómo va después de la elección? Bom, después de la elección, acostumbraba a que no tenía mesmo la que nos usa rancha todo el día de turcos, entonces, ese era baja. En el mismo momento, después de la elección, promuevo de hópico y así, ainda con la que nos usa evaluación, antopagenda, etc. Pero entre tanto, la que nos usa, botar un balance nuevo, en diferentes actividades sociales, también como participar de ella, y nos depende seguir normal, que menos reunión semanal, no está bien preparar una reunión de los miembros, sí, general, que mentura cosita sigue y nos que viene pronto con nuestra fracción extraparlamentario, anterior para nos seguir dando una contribución todo político al desarrollo de nuestro país. Legami, para qué tal lo cual, señora, visa un rato, sí, ¿no? Señora, da, visa nos, pues, penta que la existía y penta sigue de Correcto, política. sí. Ok. Entonces, es parte de organización interparlamentaria. Ah, aquí no me escucha algún otro partido también, también mencioné. ¿Qué quizá que también será concretamente? Pues no nos puede explicar, ¿no? Síguenos. Sí, esta hora que vos no tenés asiento del Parlamento, vos tenés un asiento del día 21, vos formas toda una fracción, vos te sigues agenda del Parlamento, entonces vos te das una opinión sobre el tópico que vos tenés relevante. Vos por venir con un tópico vos mes también. Por ejemplo, si vos te ves es consecuencia de COVID, por ejemplo, o gente no tiene entrada. Anda cae atrás de Hür. ¿Qué cosa pasa con nada? Me pongo una idea, por ejemplo, pongo una idea que por venir con un fondo para vos sostener algo sobre mí, es un puta Hür casa, ni es un puta, que venía doña casa, ni es un puta Hür casa, no puedo cargar. O tiene, por ejemplo, que deben a un banco, sea para un casa, para un auto, no puedo cargar, pues un hobby anda para el trabajo. Entonces, vos por sí piensa, Kiko eigenlijk wil voor Juda kunnen. En toen wordt daar als proposition aan een ora een. Dus die forma een wordt er dat contribuer. Por ejemplo, den kostnaden constitucional estatal, continuamente met de waar acerca para una entrevista o aforta un ende hasta de otro partido político te puntrame un opinión y un cos, me te queda duna mi contribución. Entonces, así ne, nos miembros no andamos. Quieren, bota queda toch aportana e solución de problema en qué país tiene. Sí, pues o menos por ahí para que den ministerio, ¿no? Que tienen algún miembro de PEN que también ha acercado y ha tomado la posición de medio worker para seguro si, es parte del ministro de Enseñanza, Ciencia y Cultura. Entonces, tiene un más seguro que tiene un miembro de PEN a ver a medio worker. Después también a todos que tienen un lagunos que son samo working, ¿no? Sí, igual, es cosa que PEN, su punto de salida está con Corsao, seguro como un país chiquito, vos se pone tu conocimiento junto. Sí, día mi me estaba de ministro también, el secretario general como nombra, no está de mi partido, está de Partido Humano. Ando así, me estaba de trabajo gente de diferente otro partido que me atiende, de Nacional, gente de MFK, gente de diferentes partidos, misa, todo con mi mesa político, la que nos visita ya después de una reunión, podré intercambiar un pensamiento, pero si un gente está profesional, no tiene no destroba con nada, es un cosa que hoy viene en la corso, está brúa, todo con team político, está hoy
enemistoso, não está atacar outro por qualquer bom nome, é tacha boa integridade, pero danke Dios não está turta assim, né? Que men bobo bisa para a maioria partido, por exemplo, miti amistad não está core de membro não de partido e família não também, com nota pen. Sì, è stata un verdade, no? Ora, la verdade, sono pergunta da Drenta qui, la verdade che la signora anche fa parte di un gruppo di consultanti che sta aiutando il governo che fuori quella parte giuridica in quanto tu hai aspetto di coho e l'aspetto di statuto? No. E no, tassina cu hobby viene da pizza, cu lota bomba, e gobiaro acercami, e gobiaro consultami, però mi nota parte di nessun gruppo, cu ta assistendo de nessun format, che men ni como consultant of la Suiza juridico, e eigenlijk ta bonda, e mi clarifica, a mi nota atrás nunca como consultant, a mim sempre atrás como consejero jurídico, a sobre me sabe muito, lá que nós vimos a mim especialismo da área jurídico, então vai pretender de estar um especialista de organização, por exemplo, me está especializado em área jurídico, e o qual, como disse, sempre está, se não acercar-me, não me dou uma. Mas, no momento aqui, me nota donando uma, nem de encorro, nem de nenhuma outra forma. Ok. Ora, entrevista com o senhor, a Binta Tuma, a Duna, durante o dia a dia, atrás de Lomba, e se não está, com a nos visa título personal e experiência de política com o senhor, está para ti? Ofti? Correcto, sobre la que nos visa, a través de tiempo, ma especializar mi hobby de ley constitucional, que me no solamente arreglo de Estado, pero también los estatutos, plus también algo de ley internacional, que me nos posición de Nación Unida. Di questa sina, chi co eigenlijk non sta colonizzando, non sta decolonizzando, sì o no, che tipo aria non è, può essere un hobby di me, ma diventa sina tanto di un genere, che entra tanto del reino, non ha corso uso, però eigenlijk riva turismo, non in Olanda anche, non sta considerarmi, riconoscermi come un esperto. Amen? Hobby media sta acercarmi, often via la che non svisa un gente che sta bezig in materia, da bim punto mi consiglio riba la che non svisa qualche punto costituzionale. Ando e ora insomma e pregunta che ta me da reina después di election di con no apporo prone pa signora bai come chef me na Olanda e ora e cultura espertizio. Wak, mi nota membro di e partito nan di coalition, des nasco è un membro di nan partito con il signor Manuel, eta è rappresentante come ministro plenipotenziario. Lo qual come avvisa in ansa tambe, wak, a mi noto è l'equito pusce mi mes di lanti di nunca di un tipo così. Ma funziona pa hopi copiare come consigliere giuridico di un'area nan sia di materia di giustizia, materia di governazione, materia non statale. Se un ente che mi consiglio, non pensa che mi sempre lo mi cooperava sopra, Natalie, ora mi sa che è buono come ti spiego, ora il paese sta buono, no? Non sturta buono. Quando un cliente è una realtà, se il paese sta buono, pure gente non può vivere il paese, também está muito mais melhor. Que men, pensei, no passado, me aconselhar ministro de man, ministro de país, ministro de par, que ministro de frente, que men, ora com o ministro, me quer eigenlijk turgente, mas assim, eigenlijk sentido é. Se um ministro de partido, não? Se é qual partido que está, contrário à base de conhecimento, botim, conselho, eigenlijk nunca bonotem com ninguém. Hope país é experto na anda mesmo comum. Na nota, nunca um governo, um conselho sobre o governo, se é vai de lante, tá bom país, se é tipo de lante.
Es cierto, un verdad verdadero. Ahora, si nos provee una orden de día, nos que para que tú toques no es un tu jefe un rato, en sentido que el gobierno que está actualmente ha pedido un plazo de 30 días para que el jefe eigenlijk por ya establecer su mes oficialmente y participar en la reunión. Sin embargo, ahora me miré que el atende toques no es primera reunión de Rijksministerraad. Entonces, esto es algo común y es algo que por, pasa y vota que el cubulano por conceder el reemplazo de 30 días. Bueno, y no, ¿cómo de reemplazo de 30 días? Bueno, eso hecho está con los países hace una petición para financiamiento de 187 millones. Ese ex-ministro de Finanzas Gijs Bertha, para confirmar, pues, de ser la visa de empresa también. Die SE, de decisión de AWE, de Consejo de Ministros de Reino, de visa, que pasar y para Consejo, ¿no? Básicamente, dan puta de acuerdo con 166 millones. ¿Qué men? ¿Me te imagino poner en pantalla? Sí, poner en pantalla. Sí. Ma chi con un'avvisa che per solo a cumpli completamente ando basare le cose in ando avvisa per bene che per me per solo si cumpli per me con un paga di sei tranche però anche bene con más condizioni dus nadere forwarden in tijdlijnen ma anche bene con más condizioni e un linea di tempo e plus, nanta propone, e di sei tranche aqui con carbonto, per eigenlijk per tre luna per partiele den pida. Ma come vedete, ora nan partie den pida, ta pa cabe nan propone pression di bun pida. Ok. Ja, per esempio, ta parti un serra. E ora vota tra un cas. Vota ha ipotec, ora ta bascia flur, vota ya tanto. Ora con talanta muraia, vota ya tanto. Ora pega dac, vota ya tanto. Che men, nanta cap, e hipotec non pida. Dus eigenlijk è decisione già questa, ma è suma, tabai già acuerdo con governo, che suma con governo di corso a pidi, e di dos così, e di corso non è chiaro, dus non è più mas condizioni, nadere forwarde, e marelena tempo a splits e maniera con botahanya, e tranche man, parti nana pida. Antje, ik kom niet in comprende de laatste zin. De raad stemt in met de zesde tranche liquiditeitssteun aan Aruba en machtigt de staatssecretaris van BZK om in overleg met de MP en de minister van Financiën te besluiten over de zesde tranche liquiditeitssteun aan Curaçao en Sint Maarten. Dus ik kom aan, ik kom definitief dan poco aan Inda, of niet Aruba is. Nou, wak, het is het bijpaar uitvoering, no? Kubo, wak, de raad stemt in met de zesde tranche liquiditeitssteun aan Aruba en machtigt de staatssecretaris van BZK om overleg met de minister-president en de minister van Financiën te besluiten over de zesde tranche liquiditeitssteun aan Curaçao en Sint Maarten. Dus een tranche kon aan de BZK 168 miljoen na de lagen in staatssecretaris van die overleg die eigenlijk het daarbij. Pero hinter el punto aquí, ando ese bota mire correcto, según mi, eigenlijk es cosa que no está correcto, no está bom. También es coca pasa a poco de Sint Maarten. Eigenlijk, Rijksministerraad, na mi opinión, está bezig está mandatar un autoridad na staatssecretaris, con otra conforme ley. Sobre Rijksministerraad, tengo decidir. Maar staatssecretaris of minister die moet executeren. En ze heeft apparaat aan bij het reglement die orde die Rijksministerraad. Ulanda, dat is een goede vier zijn, dat is een goede Rijksministerraad via onze zijn, dat Ulanda via onze zijn, eigenlijk met zijn mantel in zijn mes naar een reglement
di wega ante nota hasie ante portami por musri bun carta co signora Jorin Wuyt Amanda die desun di juni ultimoi haciendo netamente e tipe pregunta da tipe gente Jorin Wuyt ta membro di D66 na Holanda pero e signora tin hopi affinidad con nos eta di Sint Maarten eta wat de minister plenipotenciario pa Sint Maarten. Anto e conosce e problema. Des un eixo que ela trece dilante, teixe que Natalie te pone dedo e lbaje que como te passa bo autoridade a or pa e secretário de Estado Knox. Anto me digo bese também que o professor Hogers, recentemente Gerard Hogers, a crítica e coisa aqui também. Ela pone dois críticas, uno que promete que não precisa para o Sang de Sint Maarten, que precisa executar, caminho de uma decisão que vai dar a Sint Maarten e Sang. Então, é de dois pontos que a três está, é que passa para a autoridade, assim aqui, para o secretário de Estado, que é, em verdade, Nathalie, é ponto aqui, é um ponto que mas se wa ke hobby bon si gum mi tambe e nota correcto pero nos tur sa ku lana ta si kiko ke pa sobre e ke me nos to depende de sen anto ta pe se eigenlijk dinge contexto ki dia pa dia de bi mas importante pa nos busca toch na shomuni a seca so cara ve lana ta kohen no pas pobre pero ora isso senhoras Camelia de com no a join e causa disse Martin e ora e pa por abrir um tiki mais forte de com nos de corsol sempre que hace coisa maneira da nos mês anto nos maneira que inventar um will que tin caba e no by me você uni de com bem pouco sabo de com pa sobre a mi nota de quero que approachi a mi su approach tá co eigenlijk bom se busca e três islãs para halamar junto ando um defender outro. De como se Holanda está conhecida para a policy de verdeel en heers. Mas também rele através de sua história que está dito com outro pueblo. Também sei sempre o processo de decolonização também, a cana horrível. Tanto com Indonésia, nos turcos agora camar, cultura acionam o danta para ti aia Papua Nova Guinea da bota ainda pior vou me ressecar não está me é coisa da cana bom at all por mais algum motivo anto nós tá queda lá ganan dividinos e é tão prática bobaio ac por exemplo tempo que Shell abini vou pedir não solta para que tu Shell tempo de poder colonial, ela bem gostou. Então, ela põe o holandês na confusão alto na Juliana Dorp, ela põe um certo de gente na Amastad, um certo de gente na Cáscara, um certo de gente na Americana Camp. Assim, ela reparti, segundo, eigenlijk, nacionalidade, gente na Suriname, na Unto, português, na Unto, inglês, na Unto. Então, é como se chama dividir e governar. Tá foi tempo Julio César nasce coisa aqui, que tá divide and rule. Então, eigenlijk Holanda tá praticando ainda. Então, nós, que me Aruba, Sint Maarten e Corsó, vou dizer, por três islas, houve já tinha tendência de não quer ser não tá bom que o holandês não, então, é o holandês tá bom, não tem que ir louco, então não tá perde a união entre nós. Tá pensei? E rol de parlamento não está, mas também está muito importante, se não que tivesse algo novo para estimular a união entre os três países, e depois também para começar a lobby um tiki na direita na Holanda, o qual não está sucedendo, sendo que o parlamento novo de Holanda mesmo está bastante crítico para que praticam de Knops. Umbiata eerste kamer op pareko geschillenregeling. Die doos via architectie om die senora Wuyte. Apone ku Sint Maarten aan. Ja, toch het tranche ku dat we te aprobaak hebben. En dat is weer aprobaasjong. Knops abai stroba. Eigenlijk en nog kumpli. En dat ben ik koos die airport. En dat awore ki. Rijksministerraad een legitima het type comportatio in. Ik ben, wat je een tranche palabra, moet ik eerder hebben in de lokaal aan de commissie aan de teken hebben, maar dat heb ik ook creëren possibiliteit van de commissie aan de nobel. Senora, de telefoon daarin? No, mijn telefoon daarin. Ambas, we nog steeds een zonnet, een tiki fuerte, dat zonnet.
de vez en cuando, maneira un pip, PC. No, mi boa hasta pagué, pero enota ring, la gabe pagué por seguridad. Seguimos. Ajá. Ahora no te mire por para que tu rato, no señor Vuelta. Mi te repara con señor Vuelta, te dirigí su carta específicamente a Rota y te llamé le bebini para explicar su cosa dentro de la cámara. Dico, nos no te acerca Rota direct y siempre te queda pegar con knops con engle que te haya mandato de Rota para cumplir con cierta cosa. Manera, a mí mismo por mira, con nanta dunele aprobación para hacer cierta cosa. Sim, sí, bom, vou ter razão, não sei se queda primi para atender com o Rota, mas é que está com a Holanda a repartir a gente que trabalha de forma aí. Mas a gente quer que nós não se queda que insistência de ter conversação regular com o Rota. Também está assim, em 2010, a palavra que não tinha discussão de reino. Uma palavra por escrito está. Fe 2015 reino no abi junto mas den e la que nos visa reunião grande com aquela palavra. Então me te quero que o tempo pa llama un reunião grande assim e pa e quatro meses presidente van sinta pa atender eigenlijk hinter e situação di corona e que te 13 e também pa mostrar Holanda que cada vez Holanda está adentrando mais de nos área de governação próprio, que vem eigenlijk sendo uma nação unida fora de 54, 55 e acaba, um dator membro estava de acordo com o estatuto, só não estava de mostrar a debilidade de estatuto que nós não tem a governação interna completa. Holanda está bezig está se cada vez mais pior, então nós vamos resistir, nós vamos mostrar que sim, não porque men, me quero que o ministro presidente se para arriba para um encontro junto com o Rota cada tanto tempo e para o encontro de interno reino e start back. Se nós para que tu na parte de agora que vou mencionar que aquela regra com Camila com Knops mês a decidir ok mente lá que vai dor mais para sombra não tem suficiente draglax segundo ela visa de riba e isla não, pero já tá passou e sabe um bom que eu não tata em discurso ponência não com isso a formular e te bairar esta câmara com né dessa ela decidir na último momento dor de ture e opção e objeção não que tava tata Reina, ela decidiu de trekken em terug, pero nós temos também a situação, minha Raad van State também, assim, um advis enquanto de inteira situação de coho, caminha com esta visa, com a coisa que está a autonomia de e país, não. Senhora, com nós não temos que atender esse assunto não aqui, mas melhor, para caminha com nós, eigenlijk, para se beneficiar e não Holanda. Bom, para começar, é um de geschille regeling, Knops man de carte e pa sobra e no di erste kamer su tras. Si bo wak e partido nan ku ta e coalition ku Knops ta trape, nan mi se sine, nan ti menoria di erste kamer. Ando erste kamer, aha, si pregunta nan hobi scherpi si ti un acuerdo ku nos verdazi of no. Dus a base di e pregunta nan scherpi e Knops comprende ku e por llegar a uma votação com a Tweede Kamer da Ninga, ou, sorry, a Eerste Kamer, que é não contra de geschille regeling. De euro, helaas, é uma coisa no Holanda, ela quis eieren voor zijn geld, ela escorre para e não perde batalha. Pero é fout de nos banda, mesmo a beta, de anabi de geschille regeling aqui. Ama, bisa hobby de nos parlamentário, não, bisa Knops, não, que é bisa não. Pero Ruba bin com amendement, nasce uh-huh. Também eens que amendement de Ruba de Tweede Kamer, que men, eigenlijk uh-huh. Lanta contra, pero lanta cooperar, para sua segunda, lanta se menos erg. Caba, ele está completando o status de colônia, para sobre ele está bisa, ante coi rato está também, está me critica, ele está bisa que na final de cuenta, popi de advisa está, pero está Rijksminister Raad mesta decidi Kiko eigenlijk um artículo de estatuto tanifica. Nunca tenho acordo assim ridículo, amigo, vou ter acordo, pero se amigo, vou ter disputa na final da sua cidade decidi Kiko para conta entre ele e a academia. Que bem,
un lei assine, segundo un muchacho dos placas sin ti, me será comprender, o fe principio me será que da visa, no, nada cuenta pa sua rua da vingua mandamé, rua su cuenta, eleita estúpido, eleita sigo, colonia, pillo, botaca, agora vamos a visa, no. Que men, a mí no tiene nada sin el nada, me voy a pagar la conasta, desmisata que es un nido de mi banda. Sí, que men, eikala, si bo, si bo, wa kinter e kosi bon, ka gewoon kanopsa sinti, ke nota bai tia maioria, an dupe se la saki karta. Mesun kosa soso de ke trans ke la duna sen baten to. Ora ku se ora woit, a saki karta, hopi skerpi, e la disi di di enan kambe, basso cabeça numa passou sino e tá pega passou para um da senhora vai ter sua firme carta e em partido a firme carta junto com ele fica começa para um conexão de relação não desta turna tur a firma e carta junto para não mandar menos eu vi dei com você ideia para a firme carta dos vai combinar para o dez essa se a firme com a parte de governo com a vai ter mês e mais que men eigenlijk, loke kom ik heb je zeggen, kun je de historie kun je de konta, pa, e oyende tambe, kun ons parlamento we se comprende e importancia di su rol. Pa sobra bo rol ta, kun bo me se influencia bo collega nang den pro eerste kamer e tweede kamer, pa bo po hasi e se, bo bo wara ipokso, un bia pa ainti ipokso tabai den un setting formal, kun agenda formal, bo tabai, papia kun pari hende, anto kada unta para dena huki di e ring di box, anto ta box ku otro, anto ku hopi tra bauta sa ku un declarasyon final. Bo me se tabai Ulanda, kun delegasyon chiquito, bo me se tabapia ku hende nan derste kamer, den tweede kamer, papia ku rat van advies, papia ku politiko nan bieu, papia ku grupo nan influente, ese ita un rol ku bo me se hasi, eta hopi trabou, pero cada tanto luna, bom se vai em Holanda e assim é trabou aí. Laga chefman põe um recepção, ou tem entre os 60 e 70, bem antes de bem, pero tá esse ita é trabou, parte de boa trabou, tá? É lobby. Tá pensando, a mim como ministro, ora me vai uma reunião, por exemplo, no Holanda, com mi colega ministro, mi tabai papia ku Rutte, mi tabai papia ku Tom de Graaf, die raad van advies. Mi sempre to use tempo pa comunica ku fraksionan, ku politikonan, ku hendenan di Corsau, ke me un agenda ku bawak mi tempo, ora ku miti un viaje sina, ta un ko kasi imposibel, pa somite ke tabai di un palabrasyon pa otro. Asta noche miti kome ku hende, mita ontbijt ku hende, mita lunch ku hende, ke me bota probechatur e time slots nan ku botini, pa botene e contacto ku hende. Anto, e kose i parlamento mese soro. O parlamento di Holanda mese saki ko bo pensamento ta. Bo mese tron nota duna bo kolega nan. Gise nan, tene nos nota de kuer ku ta ku geschele regeling. Nos nota de kuer ku kosta bai de reiks van ese raad. Anto, tapa e motibu nan aki. Bo bo la gele gewoon na momento nan formal. Bo tingu sinto un dia come ke hende. Pa e mira ken bo tapa, a bo mira ken e ta. Rond mundo politica ta sina. Ya, ese ita un verdad verdadero. Awor si nos para que tu au am na e situasyon actual, e decisión di e besluit forma ko sali awe, e tu lo cual lan ko acaba di pasa tamen ko geskele regeling e e parte di avvis di Raad van State, non stintame e cojo non stilante. Che cosa le passa a questa Susi, signora Camilia? Bo, poi chiamami Susi. ora qui, después di Consejo di Raad van State, tem un processo come se traga arriba e rapportage, se non andai a chiamarli. Bo, per se realizzare e lei, e Consejo di Man, ando traga arriba e rapportage. Ora, diferente integrante di governo nuovo visa, come se rinegociare poco. Che mi è stato il momento per pone uno bo esperto in un apparato di negoziazione, storia a livello amtelijk, per assinare
che da mancia tiki punto di differenza che tipo vai a livello politico, però come se da dinge negoziazione, anto tur e punto non di critica, curato stata a trese e dando un avalancia, tur me se guardo sacca, bono por vai già quello con lei, con nota tene quenta che punto netto, sopra rato stata si mi que compacto chi che la bisa, una la bisa, che cojo da contra di statuto. Correcto. Fa sobra e ta bai mucho leo. E la bisa tambe che cojo ta bai po sin da riba bo gobierno, che ben un gruppo di gente, tres holandeses nu lana na Den Haag, ta nanta bai manda riba gobierno di Corsau e di Aruba e di Sint Maarten e manda riba parlamento nan di Corsau, Aruba e Sint Maarten. Tambe la bisa no po. E la bisa cu e maniera che es asfragranta hasi, ta mucho Holanda su so può decidere di cambiare. Quando non so che comportazione è, riba punto che può pone dede riba genete lì, che dà conosce autorità per vai sinta cambia e decidere. E cosa è razza stata bisa no por. Razza stata bisa bo, perché c'è un buon programma per riformare tu resena, di acuerdo, però bo aspraca non, ne sta helder in a nota in a no por cambia. Che men bo si ti con deidelot, Marana tempo di antemano e condiziona anto e cojo da un governo e chance pa cambia palabrazione continuamente. E la bisa nota deidole quanto sengo da baihanya e formula pa bohanya seng. Che ben bota in promessa però bo non sa cora bo cumpli bota hanya di parte di Holanda. Holanda nota sufficiente marà pa dunabu e senan cu eigenlijk la palabra cubo. Que me ora bo wak bom, rato sata no alaga nada inter de lei. Tambe la bisa, ando sa que mi tae un hopi importante, kusi e país tan pasa e trayecto di cojo manera ta formula, na final e país tan su aparato nan lota mas suak. Que me si ainda lo va bisa tende mi ta sacrifica. Pa aki 5 anos, aki 7 anos, mi ta mo fuerte, no, bota sali mas swak. Ba como ne ao ki bota start un kos. Ku aki 6-7 anos, ainda bota mas swak. Anterior i bisulanda kuon, well, si tabo ke manda, tu me dita general di reino, bo bai manda, ha si bo kos me ne bo ke, pero si mi. Ba como ne dios bom bo koopera bo mes, pa pone bo gobierno, bo gobierno holandes, pone bo parlamento en realidad, bo gobierno holandes, bo aparato pubblico in vez di bira ma fuerte che può cargabo e tabai bira ma suat, dus eigenlijk bota drentando un fuoco, ya, men un pisca sin verstand, qua aki shetain bota ma suat, anto pa bo para bira gemeente. E sei bo che, pa bota ma suat, che men eigenlijk e gobiaro nobo, cu e consejo di rata state e den suman e ti masha bombase pe negocia e me se para riba cu e punto nan di rata state e turme se waru soluciona ando no accepta cu landa bi se ya pero su politica cor no se se at e rata state ob zei e men e no me se bai me e tingu bi se nan cu no ten de shonan juist a mi se ta para riba cu rata state ting rasum ando pa non si llega en nan camina cu nostra bai para arriba e punto na di Ratman state chi cosa e cosa con nos angelo con Mr. Ting pa por bai e estape con nos abilità di negociano to un negociacion eta por ejemplo che singu lei nan di consenso ma passa dor di processo junto cu Corsau Aruba Sint Maarten Aruba riba e sun di Hofso per otro 4 lei nan de 3 paesi nan ando ami ta bata consejero ridico na nivel di paese antia anto mi a passa denture trajecto nan botingu sinta na mesa anto bin argumenta bo mese conosce e materia pa bo por para hindi bisene no un te sei statuto bisa tal co statuto bisa dental articolo no nota e sei nation unita pone dental resolution bome se paga tinu pa bono kitan mas ainda di nos intorno self government bo che men bome se tin bo argumento nan e nan para cla anto si ulanda ta usa e echo ku bono tin sen pa e pone una rudia bo tingu bisulanda well abo tu mo bo medida general di reino. Ofo tingu ejecutabo plan B. Nanto bo plan B, natural, bo papie,
lagnos bisa bisa kiketa ta den tempo e tinku sali ama papia ku cierto integrante di e gobierno aki no como consejero pero con como lagnos bisa co-politico con anco no semi opianos con se otro bon e na abisami na serio con anti ne che men bawak pero ami e plan B te sì di verdad mi taquere a mi mes como pen nosa musta dos camina nosa musta renegociar corro e nosa asa traja concepto di lei con sibo po hasie e nosa musta ribe alternativa di a plan B so asa robota negociar sibo bisa mes mi che renegociar bo mes timbo plan B si anto nosa mostra diferente cos como po asi hopi duidelijk bo start un programma di inversione che può avvenire con porfia buiten Olanda e starti in ter la la nostra in una maniera più responsabile non vai a si pone nan e compagnia nan a livello vota un influx di placa basta grandi e e se lo aiuta bo economia tu cosco non so mostra non so mostra per esempio che deve cu hospital tieni na país perso tu cosco opiene no che era comprende non so Isso sendo no hospital. Então, deve hospital de um país de 400 milhões. Então, é deve bopo vender, anda já me coi factoring, bopo vender. Então, em vez que o hospital tá pagado pouco a pouco, é instituto não financeiro que compra. É deve tá nave 400 milhões de um tiro. Natural, botem com lago um cofo para sobra de mês, lago não sei se renta com a bolo por a gana, te banco nem tingo gane. Pero bahanha é liquidez com o mestre de um tiro. Então, é tipo de combinação de coisas, é fundo econômico. É sangue bahanha, tá conosco, é eigenlijk 5%, se vou mestre 100 milhões, garantia para pôr 5 milhões. Na corção, nós temos que dizer, não, lá não subir, lá não pôr 10 milhões. Em cada 10 milhões, vamos financiar para o fim econômico, um fundo assim, 100 milhões. Que me atamita do nabo, três maneiras concretas, capa, que agora vou pôr na junta, nós estamos papiando de suma mais que 1 milhão. Agora, se partido PEN, por definir a coisa aqui, nós adunamos publicamente, nós escondemos e possibilidade aqui, me tem seguro que tem mais gente que passou a experto não de nosso partido assim, me tem seguro que tem mais experto não, que também por ajuda pensa, por estar pensa mais coisa também, por pôr seca, então é plan B e por. Ok, agora é implicar que nós temos que vai lá, como nós atender com a parte de corpo, então se nós não queda claro, agora nós temos que vir com o nosso plan, mas o nosso plan é está factível de um momento que nós está angelic vivendo aqui, é um coisa realístico? Ah, me te quero que está realístico, é tão natural como te executar, porque men, para mim está claro, Nathalie, plan B nesse teico ou se negociar corro. Ou não por negociar febaxi, ou de nada outro tá na rodia botar. Esse aí não por, que men, bom plan B, vou te encontrar amigo, não ser diferente de nossa comunidade, que atraja riba plan B. No partido penso mais grupo, sobre ele não, de uma outra forma, não te gusta papia com tende mi idea nan tambe a mi tan cambiar con nan tambe sa nan mi na idea nan dus e por tin tin diferente gente de nos comunidad que conoce el mundo financiero internacional bon economista no lubida con nos di gente de top di IMF nos di gente de top di World Bank nos tin conocedor di ley internacional turco tai Juditera, anto ami sempre te bisa den un situasyon asin aqui, ta gewoon tour en mente nan je país, bo tingu pone hundu. Bo no tingu wari di ki parti den de ta, anto ni un den de ta biba, pa sobra awen dia, por ejemplo, wakon abo te entrevista mi fulanda. No son di no de ti ta den en mes un país, pa sobra mi po mail bo algo, bo ta wake, no so pon un reunión, no so discuti, riba e cosco a hora de mail, anto nós chegamos a um conselho conjunto. Então, e corso tem diferente banqueiro,
Mi può menzionare, per esempio, Judy Stanley Lamb, e molto ombre Twain Boom, e molto ombre Nandal, internazionale. Ya, anto nos ve sesi uso nene nanda ya meku palabra nechi di nos diaspora. Ya, otro isa nandi Caribe ta meta si e nos hende nanku eigenlijk bobo bisa na expertise yo ta sina desarrollaku kasi ya ta internacional so nan potra ya pa so na crece bai pero nan ta habri pa yuda nos bo pidi nan como gobiaru nan noto bisabuno bo Potaha yanang ayudo. Kemen, ami ta kere kubo po neturemente ni junto di kwa ami konose un par di nang hobi bong. Mi konose sigur 5, 6, 7, sino pa 10 di nang hobi bong. Bobo po ni nang junto. Ok. Awa senyora, mi ti un pregunta ku un seguido a skibi. Ete puntra, senyora ta kere ku líder politiko nang Na em momento há que me ser bini junto para fija un linha. Sim, me ta quere ku e situação de país, pa ku e tipo problema aqui, nós não me ser wak partido, mas se hobby bia, e relação de reino, e relação externo, me se ta livre de política interna. Carbon nan componente nan ta fuera de bo fronteira. Si nos discutir política, la vamos discutir riba, por ejemplo, vivienda, riba transporte público, riba no sistema de enseñanza interno. Pero ahora que nos van a discutir, na mi opinión, turcos que pasa en frontera y no nos tiene que cerrar nuestro círculo. Que me nos relación con Holanda, principalmente con Holanda, pues arriba con Saint Maarten, un poco sin un coche mongo nos, pues un anda muy poco no, pero es relación para con Holanda y nos pues se definía junto. Entonces nos relación en exterior también, me se definían junto. No han puesto hobby más fuerte también. A mí te quiero como ministro de economía y un ministro presidente, vos me se te miran en el fondo del mundo. É menos de economia, mas essa salha foi três negócios para nós. Nós mesmos é só porque é mente mesquinha de pensar que assim não é de viajar para vacância lá vai. É nota verdade. Vou mirar outro caminho, da não? Uau, o que vou exigir de mandatário está tendo, me que sabe a agenda, me que mira, que eu vou trabalhar. Se Joe Biden vai papia com Putin de Rússia, não? E na outra, eu vou mirar uma dimensão que eu sou também. Tem de periodista não está querendo que já Joe Biden não esteja bem com o resultado. Com Joe Biden, vou bem com o resultado de uma conversação de 4 horas. E não pode ter mais resultado que tem de nossa papia, nossa comissão de compra de outro, nossa sigue papia. Então, sim, apertura, como, apertura. Apertura. Vai como é, mas nós que já acabamos, porque Joe Biden vai vir com um tratado. Nós temos que compreender que o mecanismo não está assim, mas Joe Biden nasce mais bom. Mas o senhor vai topar em homem personal, inteira dimensão da câmbia. Natalie, não se topou outro dia personal. E Um bota cambia, bota dizer, ah, não, pero não é tão lindo, vriendelijk, toch, kiko, trabalho por estar sempre mirado de uma entrevista, sério, viva o ponto, passou o botinho que está scherpi, então, me te quer, não é tão lindo, está streng, está scherpi, pero ora me topé, logo, tu ainda gewoon, é tão pobre, gewoon, cumi, vriendelijk, ora é assim, sua entrevista, e tingo toma sua rola, que nos visse de, está crítico assim, para saca e costa, então, essa é a conta dentro relação, esta conta para Joe Biden e Putin, esta conta para amigo, qualquer gente, esta hora que bota, por exemplo, minha relação com Holanda, sempre tu rende que a saca está mal, está aqui, mas agora não mira amigo, que é mandatário no holandês, anda mira que tu rende que tem um dia melhor relação, anda com macha roupa, para sobra, me está esquerpe, para me defender meu país, mas me está esquerpe, para me está contribuir, me esquerpe, tá, para defender por só. Kemen papiau. Bino porque era sin punto de pregunta aquí para sombra con Cuba y Bini, botaba tata de cu aña pasa de el gabinete que acaba de retirar y ora cu a botaba tata de el gabinete e estaba tatin un stromen camina cu no nos nota aceptar cierto cosa. Sin embargo, de un otro forma de repente bonota de el gabinete más y tur e costa abai, la ganos pisena palabra nan popular
away de Holanda. Ese no es un cambio y a mí para mí visa sinceramente me está haya te agenda un ticket dudoso en manera que ahora sacar por de gabinete. Bo laste zena kaya fot botaya te agenda un ticket dudoso en manera que ahora sacar por de gabinete. Sí, guac, e manera como ahora sacar por de gabinete está hobby dudoso y hobby extraño que sobra no estaba teniendo un discusión. Que me notaba que tinha uma discussão entre Renox comigo, com um ente do partido, estava tá membro de diretiva de partido, que me nós estamos reunindo por Simang, ora tinha um curso de sondor, me tem vida e fraccionam, assim não tinha um ponto sério, me não dia de corro mês, mas já uma diretiva, mas já uma fração, me não tomou uma decisão, riba minha posição contra de corro, me sou, me há papier com antur, para sobre mim, que era um ponto de importância política grande para um país, não está um gente só nesse turma, está de parte de um órgão democrático. Que me anotava que tinha um pleito, onde um dia para outro eu vou confrontar com ela tomou sua decisão que está bem, ela dura 4 dias, para mim que do Nuru era de prensa, e te aue e não por explica bom, que digo ela vai largar pé. Que me em verdade, tá que dá um interrogatório, um dia não nos pensa, quizás, tá aqui que eu estava tá preciso. Com verdade, depois com a minha salida de gabinete, e gabinete aceitar coisa, com a minha dengue não agora aceitar. Passou para uma linha, e tchê, ora não abrigo corro, minó aguaque, texto de coro, pero lesando e arreglo mutuo que queda publica, lesando e carta nan di conops riba sai di tweede kamer, seguendo chi che ta bisa na tweede kamer rulanda, mi porra saca fosi chi conan eigenlijk lota dinge coro. Wa tiene da bisa, no, come posa si mo lesa, pa sobra, si mi lesa un somno, bo fobe, plus 3 is 5. Ni saku ta 2 plus 3 ta 5. Mas ki e 2 no ta skibi. Anto, sei, ba kombrone, sei tiende no ta kombrone, pa mi e plus 3 is 5, ta e regla nan constitucional, kumi konose. Ante e yente ku sa konta, saku x plus 2 is 5, x is 3. Awel, mesun kos ami, ta bata sa, ki konang mesi ta skibi. Anto, ta pese mi, ta bata kritiko asini, e mais a jammer também com o Conselho de Rat van State que sali por de 3 de março agora esconde. Sim. Não só assá com eigenlijk, para mim nessa briga hubo, com eigenlijk da tiração. Tu recostas com uma crítica depois da sali, depois da eleição. Quizás com a sali promê com a eleição, ah, eu penso que tem um outro resultado para sobre, me te pensava que não é que porque quanto gente da me te topa, que te pensava, é que eu vou me sentar para dentro, é que eu vou sentar para dentro, a minha área, para sobre, me ia, eu rei, me será vou tapar, me te pueblo tapar, eu não tá papi, me porque dá se me best, e lo me queda assim, é, pero mi tengo que respetar el resultado de elección, pero mi te quiere sí, que es un factor que ha influido la elección sobre a que da si manera nada no falta y cojo, entonces de repente ahora, si no andamos estaba te contra y cojo, no manda pregunta, bla bla bla, pero es que está con purva derecha por posición después. Pero en realidad, que el gobierno ha aceptado y me quiere que un motivo no andamos con la pera o pivoto. Ya, ya, ya. Me tiene una pregunta de un gente aquí. Una pregunta importante. En el momento que haya el 6 de tranche, que a la vez está parte de la abstracción de cojo, ¿no está haya nos colegio el grupo de 3 de nos toma o ainda no? No. El tranche 6 ainda cojo no puede estar claro. Então, eigenlijk, nós temos a tranche 6 para a Luna não está bem. Então, eu quero que a Rádio do Ministro Sabisa, de Koninkrijk, para a partir da tranche, para sobre, quizás, na pensa, tendendo na que não está bem claro, está claro que o tour leigo não está claro, mas eu não partia, quizás, na pida, então, eu não acabo com a lei na banha, pida alfast, para cumprir a Luna aqui, mas nós que temos, não duro, sim.
Pero é fofelo de coitá, quando anda para pedir nada forwarden, que me mostra que com mais anda bem. Agora, bom, que nós de repente, para que o Sint Maarten, a bem que coisa que pode. É coisa não tá palavra. É trans de Sint Maarten, a bota aprovar. É mestre, tu no Sint Maarten é trans. É lá o ante trans, bem consequente de luchthaven. Se senhora Wuyte, ex minister di Sint Maarten plenipotenziario, no abbinge carte a mi da convenzione con Sint Maarten, lo no a haia trans. E signora si mosce buon, la pone pressione riba Rutte e Knops. Che men, mi da ripeti cada beppi di no, nata lì per sommi che per noi parlamentari non comprende l'importanza di un buon comunicazione che parlamentari non ha Olanda, che anche può pone pressione riba Knops. Correto. Senhora Römer, é parte de corro aqui, que dia ângela que ora nos provisa que nos mira concretização, sim ou não, de corro. Para que temporada lo por mira uma coisa assim? O que lo tem que passar? Bah, me da queira que agora aqui, que o governo novo assim, tá? Portar em uma para seis semanas, portar uma reportagem riba mesa. Per nalo me se pone un par di gente buon scherpi pa wake se ipanan pa duno consejo con por atender co e cojo. El lans pa che atambe cu signor Silvani a bisa differente bia con anda je quero che lans pa che ami te quere con an ne se wake hopi bu. Pa so dinge prome carta cu eigenlijk un partito MFK e Partito Nazionale manda pa ture parlamentario nan rond Reino, nang abisa, sigumi ku nang rasong, ku nang ta pro-reforma, pero no asina ki, yanto me se calcula e reforma na. Anto pesei, nang apapya di IMF miyuda. Awor, den e reforma na menera nanta, tin kos nang ku eigenlijk ta inacceptabel. Kime ami ta met a pro-reforma, ami, karbo ami ta hende ku ta boga pa cannabis medicinal. Ami ta hende ku ta cana di lanti, boga pa matrimonio de mesmo sexo. Kos nang ku apone ku mawaru bati ma sha hopi mes. Kime ami ta ia es hende ku ta gusta cana di lanti reforma. Ya, bingo kos no, porque men, mita, ya quiero que payese que me se reforma, me se digitaliza mucho más, su enseñanza me se vira más internacional, que men, no si hobby coi hasi, mita, promé, ribarei, pa visa, ese, pero mi no pota, ya quiero que baja pensión de ex amdenar. Bota quiere de un tiempo, sin que el costo de vida da subi, no está papel de baja pensión de ende, casi 10%, ta que justicia, ese, da justicia, bota quiere de un tiempo con más y más gente está virando consciente que ainda no se está decolonizando, que tú reañan a mi cabeza que el gobernador está un instituto arcaico, na patimi pecoi, patimi mes neti, paso que mi chimi durf de visa, agora bom, então papi de senhora Wout, o ende, eta vai para instituto, se é que o senhor saleta, riba de, of mi primo René Römer, tá, mas tá governor, então vai para persona, tá vai para instituto, bota que era botar um instituto com o governo de gente não, politicamente responsável, escolher, tá visa, é só que nós estamos fazendo, então um figura, tá visa, com o nome, tá firma, tá bandele, com o governo holandês, de facto, governo de reino, de facto, holandês, então tu dizes, não, é como eu e a pessoa, com o parlamento, o órgão escolher, a decidir, nós escrapamos para nenhuma banda, com outro etapa, um instrumento colonial. E agora vou vai lá, documentação na Nação Unida, é só que tem um artigo na Estatuto que a Nação Unida cai riba de que nós não podemos cambiar a nossa Constituição e nós não podemos cambiar o rol de governador de Holanda. Que men, tínhamos também a flecha de tudo com um outro, porque assim isso é que a gente pode compreender para que como está protestar contra de com um. Que men, se boa é bom, nós rende não, mas se compreender que Holanda tem uma posição dominante, então que nós não por vai se mais de acordo que coisa muito bem ilante, que sobre a Holanda riba nos desarrollo como gente atrás. Então, tem a Holanda paquete. Sou me lúbida que deriva a Holanda paquete, mita papia, que a minha Holanda também entra meter dentro de nos ensinança, nunca batendo depois, que agora bom,
enseñanza no tiene tu cosa que ver con el alma de gente, el idioma que me usa. Puedo hacer de manera para holandesa, me escogo papiamento, es nota una realidad, ¿no? Es tambú con nuestra topa, es ritmo con nuestro fin, es manera de comunicar. Una familia de corazón, ¿no? Manera de cosmita que da acá arriba, es cosa de dur de tu slag, va a haber un día de vela. Na minha mesa, você quanto vela na corção te cria um neto? Você quanto neto te vai casar e vela te dá, te vela te dá na comida ou comprou um uniforme, ou te barra e pensão de vela. Na Holanda, a tia social forzina em Holanda, e vela te quebra e curia e eu. Vou viver na corção, vela não, e três gerações andam mais chamar na outra. Que mesmo, ora como te vai, medida para a pensão, ou quando a enseñança nos nota holandês, nós temos sim holandês como um segundo língua. A mim te quero para nós saber holandês, compreendemos bom. Mita, nós precisamos saber bom holandês, bom inglês, bom espanhol e, naturalmente, bom papiamento. A mim quer para nós papiar quatro idiomas bom. Pero, a mim sim espanhol, ou inglês, ou holandês, eu tenho que aceitar que minha língua materna está papiamento. Na minha casa, nunca nós não papiamos nada outro com o papiamento. Então, na escola, está papiamento holandês. E um outro caminho, trouxe como governante, como parlamentar, está papiamento, está papiamento. Então, agora tem um holandês em Tainanço, está papiamento holandês. Agora, uma hora que chega, um vez, não? Pero menino que vai se encontra, não? Se nós para quieto, é hora e no Kiko. Nós temos que verwar de e próximo lagami pone 6 lunas na aqui com lo tinku passa. So com que vai bine a situação econômico e financeiro tá crítico, e pueblo tá sangrando, por sobra não tem trabalho e não tem entrada, pero bo tem uma situação político que também tá influencia gente e comunidade. Kiko din e 3 pa 6 lunas aqui lo tinku passa pa pueblo por visa heimi. Tem um cambio e é parte de relação com Holanda também. Quatro, me dá querer governo, mas ser um só negociar e bacorro, pero com seu plano B, e tenho que dar cana riba G. Governo, mas ser só para ter um fundo econômico los de Holanda. Não larga de Holanda de bem determinar qual companhia apanha e garantia para apanhar financiamento, sim ou não. Esse é o mesmo de nós, mano. Nós mesmo acaba a lei de cannabis e, com 5 anos, pode generar quase 9 mil cupos de trabalho. Nós estamos largando nos chances para perder, para tudo onde nós, na América, tudo caminho, não se seguir vai com cannabis medicinal e até legalizar a marihuana. Que mesmo, e tem governo para ganhar 200 milhões para a área de 5 anos, que está começando com 30 milhões de bai. Nos lei de e-gaming, neste caberonte af, pois é não também nos pohaem, mas a roupa entrada. Então, entrada econômica novo da de agricultura própria, com ainda 60 milhões, que nós compramos fones mesmo para produzir, esta tem marihuana, esta tem soro para nós, economia, tem um pouco, esta tem também, costa maneira, turismo, nós pagamos basta sempre como país, que é parte que queremos digital de gambling e também. É parte de liquidez. Agora aqui, Holanda, no, se Holanda não quer doer, é se ativar o plano B. Nós damos um exemplo de hospital. Ainda vou pôr basta pedir milhão. Então, não tem para aqui, com, na minha opinião, com um tique experiência de governação, não tem. Eigenlijk een situatie insuperabel. En door SOW miste echt manda e hende nan den pueblo, papia ku hende, wakunde problema nanda, assistiende, pero assistiende pa saca nan fe problema, no pa keda duna nan paquete ku karchi, pero pa ayuda nan pa nan bubay traha. E kupo nan di trabao e keremi de sector nan kumo bisabe di gambling online, di agricultura, di marihuana, ta masha hopi kupo trabao ti. Ok. Kiko, na finale aqui, senhora Susi, lo que visa e comunidade, para somar com o Baibini, está viva um toque, uma esfera de um tique, e a preocupação.
kiko ta ek palabra nang senyora lo kebi sa ek komunidad i lo mi kebi ni back si pasama gusta e parte di e interparlamentario e pa e pueblo tamen porque da tamen na altura paso kongo bai bini ta informasyon pero ku contexto e pueblo ta recibi ando e kose tamen ta algo hopi bon. Sì, bom, a mi non vi se può che da cu animo, però non so se che da puxa, pa è buona idea na che vuol esecutar. Che men sia qua sia rende da dengo biarmo, se che da puxa pa costa men e cannabis medicinal, con un sacco nos pogana sangue ne agricoltura, con un sacco nos noti mister di sempre compra comida a foque, men, en vez de nos cría gente en América, Holanda, Venezuela, para no planta, largamos más agricultor no planta y vende, que men, nos se queda puxa arriba actividad no económico. Entonces, a mí te quiere que nos posalia fue más lié que gente te quiere, nos mira no Holanda, en América, economía te recupera más lié que da prognosticar. E se lo so sostenere per solta, a me al momento conosco da con animo e puxa ribe costa. Anto per ultimo, sì, e nos lo traga come fraccion extraparlamentario, che men un fraccion con maschi con nos non ti asiento di un parlamento, nos lo queda on top di costa, sopra, nos spera qualche quattro anni, sì, vorrei, nos pohanya asiento, però non sta chiedere che non si debba, e il mio collega non ha detto che non si chiede di una contribuzione come io di terra per il nostro paese, ma il mio corso è mio per il nostro. No, arrestami nada más de agradecer, señora, para haber abierto un programa. Mi te queda pendiente, pues, mi querida, mi te va a ya así un apelación para señora para venir back pero la que nos mantiene para ABT ahora aquí y agradecer señora para estar junto con nosotros y dar una explicación foral de episodio formico a salir AVE y un tiki de parte de cojo y de la situación económico de, y financiero en que el país está adentro. Danke señora. Masha, danke por la oportunidad y la Facebook vi diente AVE. Feliz verde. Ok, bye bye. Ese estaba nos invitado de AVE, señora Camila Leumar, que estaba junto con nosotros. Nos invitaron para sumar, nos estaba de saco AVE, lo estaba de tin, parte de Rex Ministerat, y nos estaba de quepa, y la explícanos, qué cosa el resultado de la reunión de AVE y el ABINI, y la dúnanos una explicación, manera que siempre está así, va en detalle, si va a que parte de la ley jurídicamente, y explica ese de en palabra de más de manera de más sensible que está posible para es la que más la que nos visa abajo cuál nivel por comprender entonces se invita a apreciar más o menos y te agradece señora Römer para estar junto con nos y a donarnos explicaciones danke a vos también cada uno ángel que está ave junto con nos de en programa que a participar a donar una opinión y a hacer pregunta. Danke para estar junto conmigo e a carga conmigo. Mañana, Dios y poder, nos lo tiene programa Sean. A mí me hace tinele, pero mi no sabe cómo no tinele. Pero queda pendiente para ya domingo nos tiene analizando. Entonces, nos está analizando ese imán con el abay, con la cana atrás de lomba. Y ya luna me quiere invitar para estar junto con nosotros para sombrar. Nos ve papá con el ministro de finanzas, es esta señor Javier Sivania, para nos saber. E promessi mancona bai, che cosa costa quella confronta e quella hanya sa e conta bai attende con intere parti di finanzas di corso. Asnata wapa mayang botei, junto con nos, e già domingo del programma analizzando, già luna wapa bono perda di parti bo leader, cota moro presentato di Ami Mes Natalie, junto con mi invitato Javier Silvania. Shonan, no arrestami nada más. Te agradecí vos por estar junto conmigo y a la vez desea vos feliz día de fútbol. No, pues tú eres día en el que te fútbol va bien. Dios pasa un dulce día. Bye bye.